Porque o Riacho Grande, ele era rico em água. Não a água corrente, mas você cavava, baixava, você vinha com uma cuia de cabaço, afastar a areia. A água minava. Depois do lago, o sal, não sei o que foi, subiu, que quando o lago volta, que a gente cava, a água não tem quem aguente beber de sal. Até para os animais é ruim. Nós temos a causa, com certeza, da falta de chuva, porque, de fato, temos menos precipitações do que anos anteriores, mas nós temos, sem dúvida alguma, contribuições para a situação atual de crise, as grandes causas de degradação que São Francisco tem sofrido, com desmatamentos do Cerrado fortes na região oeste para a produção agrícola. A produtividade aumentou em cima de tecnologias químicas, usando de calcário, adubos químicos e tal. Na parte de inseticida também, se usa ainda inseticidas químicos. E logo que se constatou que com a aplicação adequada da tecnologia, o cerrado se tornava produtivo. Hoje se planta de tudo. Nós comemos veneno. Já tive câncer duas vezes. Então, e a maioria, todas as famílias têm casos de câncer. Olha aqui, ó, tá vendo essas veias aqui? Aqui, ó. Isso aqui é o Rio São Francisco. É a água que eu bebo, o alimento que eu como. É o Rio São Francisco. Eu tenho o Rio São Francisco dentro de mim. O futuro veio muito mais rápido do que a gente podia imaginar. Então, a qualquer momento, nós podemos ouvir na televisão, olha, em tal lugar, assim, assim, se atravessa a pé enxuto o Rio São Francisco. Sem o Cerrado, não chega água aqui. Sem os Gerais, não chega água aqui. E esses Gerais está praticamente debaixo das correntes do trator. O que ainda resta é fruto da resistência do povo das comunidades tradicionais.